Ça sent une toilette. T'as vu? Une toilette? Oui, c'est une toilette. Et ça, c'est pour nettoyer les pépettes. Do castelo, ali eu achei onde é que é o banheiro. Imagina como é que deve ter sido essa parede aqui, o cheiro desse lugar que eu tô aqui, ó. Eu tô do lado do castelo, tá a entrada e ali é aquele banheiro que a gente viu. Interessante.